Summoner's Rift. 30 segundos para a liberação das tropas. O dragão se aproxima. Eles nunca... Tropas liberadas. Thank you.
cheiro de medo. Silêncio que antecede a batalha. Um aliado foi eliminado.
nunca enfrentaram algo como... Eles deveriam fugir agora. Foi eliminado. Double kill. Sua equipe destruiu uma torre.
Um aliado foi eliminado. Eles deveriam fugir agora. Nas asas de o poder. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Eu vou. Thank you.
nunca enfrentaram algo. Inimigos de Demacia caíram. Um aliado foi eliminado. Yeah.
aliado foi eliminado. Nas asas de fúria. Dragão se aproxima. Olá! Um aliado foi eliminado. O aliado foi eliminado. Eles nunca enfrentaram algo como eu. Um aliado foi.
fugirá em frente. Sua torre foi destruída. Um aliado foi eliminado. Isso que precede a batalha. Killing spree inimiga.